falar um negócio pra vocês aí. Tem uma lista do comandante aí que eu assinei ela no aniversário da filha dele lá. A lista do aniversário lá. Você entende? Vocês entendem? Sim, sim, só um minutinho aí, por gentileza. Ah, beleza, então. A gente tá vendo aqui se o senhor realmente foi convidado ou se o senhor entrou de penetra. Pode crer. Só um minutinho aí, por gentileza. Então, você pertence a alguma facção com essas páginas e tudo aí? Oi? Pertence a alguma facção com página Não, aí, não? não, facção nenhuma não.